Pessoal, tem muita tranqueira aqui, viu? Às vezes eu vou juntando os negócios, não quero jogar fora, mas junta muita porcaria. Vou ter que. Aí depois acaba ficando tudo acumulado. Vou jogar fora. Esse aqui é um CD player que não tá funcionando. Eu não sei se eu vendo isso aqui como sucata, porque apesar de não ter mais chance de recuperação, né? Acredito eu. Por exemplo, tem a tampa, nós temos a tampa, temos o. Esse, o selinho, né? Isso aqui são tudo coisas que, às vezes, pra quem vai restaurar um aparelho, é muito importante e muito difícil de achar. Então eu não gosto de sair jogando fora. Ó, temos aqui a tampa da frente, né? Não tem riscos. Tem todos os botões, tem o gradiente aqui, ó, a serigrafia tá boa. Isso aqui, às vezes, pra quem vai restaurar um outro aparelho, é importante. Essa placa aqui ela não funciona, eu já andei dando uma olhada nela, ela tem algum problema aí que não compensa arrumar. Tem o trafinho, tudo, né? E eu fico meio assim de jogar fora, mas ao mesmo tempo, pra gente guardar isso aqui até esperar alguém comprar, também enche o saco de ficar deixando aqui. Mas é. Aí eu fico nesse dilema, não sei se eu guardo, se eu jogo fora, né? Talvez eu tente fazer um anúncio. Aí é aquela coisa também, às vezes para você fazer um anúncio, às vezes nem vale a pena, é mais mesmo para não jogar o aparelho fora, porque nem vale a pena anunciar um negócio desse aqui. Você vai pedir quanto? Um aparelho desse aqui funcionando, você pega aí no máximo, se ele tiver muito em perfeitas condições, uns R$ 100, no máximo, estourando. Às vezes o pessoal até pede mais, mas eu acho que não vale muito a pena, você fica muito tempo esperando alguém comprar e. Enfim, né? Pra você vender isso aqui muito barato, sei lá, vamos dizer assim, vai, vamos dizer, R$ 20 pra compensar, né? Vender isso aqui a R$ 20. Aí você tem um problema de embalar, fazer uma embalagem, que não é uma coisa fácil de embalar um negócio desse. Às vezes a pessoa pensa, ah, não é só embalar, né? Quem tá comprando, é só uma embalagem, mas não é assim. Você tem que tomar cuidado pra não detonar na hora da viagem, né? Mesmo que ele esteja assim, você não pode riscar, não pode. Bater, quebrar, amassar, riscar, porque às vezes o cara vai fazer um restauro, né? E às vezes qualquer risquinho, qualquer coisa aí que não tinha na hora da compra, às vezes faz diferença, né? Qualquer detalhezinho. Então, embalagem não é uma coisa simples. E fora que se você for anunciar ainda pelo Mercado Livre, aí você tá ferrado, cara, porque você tem R$ 5 você tem que dar só pro Mercado Livre. Então, dos 20 já sobra 15. Aí se você tiver um anúncio aí de. É, pagando um anúncio, né? Ele é mais 10%, então vai mais R$ 2. Você já fica com metade do. Aí você fala assim, fala pra mim. Compensa vender um negócio aqui por R$ 10? Isso aqui por R$ 10. Não sei, cara. Eu não tô assim, tô morrendo de fome não, pra dizer a verdade. Fica muito, então, assim, não compensa. Você acaba não compensando, né? É mais mesmo pela. Sei lá, pelo histórico do aparelho, né? Não deixa não jogar no lixo. Fora a embalagem, que eu nem tô me pondo com os de embalagem. Então. É complicado, cara. É complicado. Sei que dá um. Às vezes dá um aperto aí no coração, mas, né? É aquela coisa. Tem essa TV aqui também, ó. Eu vou. Essa TV ela tá funcionando, né? Eu acho que vou tentar vender ela assim mesmo. Porque não vai compensar fazer muita coisa nela, porque ela tá operando normalmente, tá boa, né? Ela tem esses problemas aqui, ó. Ela tem essas manchas aqui, ó. Não fiz um teste para ver se sai isso aqui. Mas eu acho que não, acho que foi na tinta mesmo o defeito. Foi um defeito causado mesmo, né? Ela não tem partes quebradas, ela tem isso aqui que não que tá sem o pino, né? Assim, não compensa. Eu não. Pra mim não compensa ficar com esse aparelho e também pra vender. Vai ter que vender bem barato, né? E se eu fizer alguma intervenção nela, não vai acabar compensando a venda. Então é praticamente uma sucata. Tá sem aqui a tampinha da frente, né? Controle remoto também, eu usei a tampinha da pilha. É uma TV que tá num.
Ela tá num lugar assim que não tá nem boa e nem ruim, né? Então fica aquela coisa, né? Bom, essa aqui eu vou ainda consertar. Isso é um spoilerzinho. Uma Philips, né? Agora de resto, cara, olha só o bando de coisa. Que é, claro, eu tô mexendo aqui, né? Eu tirei, desencavei muita coisa. Tem fio, eu não sei por que que eu guardo fio, porque eu nunca usei fio. A coisa mais difícil que tem agora é usar fio. Eu acho que eu vou jogar uma boa parte disso fora. Tem até fio de rede, cabo de rede aqui. Não sei nem de onde veio isso aqui, cara. Esses cabos de rede aqui não, pra mim não vai servir pra nada, né? Tem esses fiozinhos dentro, né? Eu usava muito isso quando eu fazia ligação na protoboard. Eu usava esses fios, né? Ou então pra fazer, eu usava fazer uns testes em aquelas placas furadas, né? Aqueles padrão, placa padrão. E aí eu usava bastante. Tem uns pedaços de fio Ford também. Que acho que eu vou vender algumas carcaças dessa aqui. Mas é o mesmo caso dessa aqui, não compensa, não vale a pena. O valor que você teria que pedir não compensa nem pro vendedor e nem pro comprador. Tá inviável o negócio praticamente. Aqui tá a Philco Ford detonada. Tá aí, ó. Até hoje eu não mexi nela. Tá embalada. Embaladinha num plástico. Na verdade eu cheguei a mexer nela, mas tá bem complicada. É, saber de onde vai o fio, de onde vem. Não é tão simples, porque se fosse só fiozinho na placa, de um ponto para outro, beleza. Mas essas TVs elas têm uns capacitores fora da placa, tem componente fora da placa, tem fio que vai para lá, fio que vai para cá. É dor de cabeça isso aí, é mais dor de cabeça que qualquer outra coisa. Eu descobri que eu tenho uma sucata de uma Philco Hitachi também, que pode servir de guia. Eu vou dar uma olhada aqui que pode ser. Aqui temos uma Telefunken, que eu vou fazer um vídeo dela em breve também. Parece que ela tá com uns mau contato. Ela tem o controle, mas o controle não tá aqui, hein? É o controle? Bom, eu vou dar uma averiguada nessa TV. É, eu comprei ela basicamente porque ela tem nota fiscal, né? A madeira dela não está tão ruim, mas ela tem alguns probleminhas. A maioria das placas eu já joguei fora, que eu tinha, já tirei os componentes. E tem algumas sucatas, algumas TVs aqui também, ó. Esse aqui também é um problema, porque esse aqui faz um volume. E ao mesmo tempo eu não quero jogar fora. Esse aqui é um. Esse, tá bom essa carcaça aqui. Ela tem um. Ela é um modelo que eu me interesso, inclusive. Mas é um modelo meio difícil, é uma Sharp, né? Tem a parte da frente dela também, mas não tá tão bom. Eu acho que tá ali a parte da frente. É, a parte da frente dela é essa aí. Tem essa Top Dome também, que é uma sucata. Até daria, eu acho que daria pra recuperar, mas ela tá sem a partezinha aqui da frente, ó. Não sei, essa TV ainda tô com. Não sei o que eu vou fazer não. É, mas tem bastante coisa. Tem o som ali, ó. O X-Bus tá aí ainda, que eu guardei uns tempo, né? Mas eu acho que eu vou. Tô querendo dar um fim nele. Ninguém se interessou. Eu também não tô muito interessado em guardar. Aqui tem uma vitrolinha, se eu não me engano, é da Voso também. Mas não tem mais a carcaça de madeira. Aqui tem mais algumas coisas, ó. Tem uma. Uma sucata, né? Dessas Toshibinha aqui, muito comum. Toshibinha é muito comum. Mas tem bastante coisa aqui que eu preciso. CCE. Eu só o tubo. Esses tubos também, cara. É outra coisa. Eu fico guardando os tubos e eu nunca sei se eu vou usar ou não na vida. Esse que é o problema. Mas ao mesmo tempo eu não queria jogar fora, né? Tem essa TV também, ó. É, tá com a placa quebrada. Então tem só o tubo, né? É uma Philco. Dessas mais novas, tem uma dela funcionando aqui. Eu tenho. Tem essa aqui também, ó. É uma colorada. Isso aqui já tá. Nossa, faz muitos anos comigo. Comecei a mexer nela, mas esses circuitos daqui dessas TV aqui é meio.
Meio chato. Fora isso, eu tenho um outro tubo aqui também de uma. Uma Philco Ford que eu tô mexendo aqui. Uma TV, um tubo de uma de Sharp esse aqui. Eu não sei se ele tá bom. Parece que sim, porque o tubo não tá. Não tá com sinais de uso intenso, né? Mas é isso aí, filho. Essa TV aqui, ó, se alguém quiser. Só qualquer uma dessas coisas aqui, né? Se alguém quiser, essa aqui eu dou pra quem quiser. Aí você só vem buscar, né? Também não levo no metrô, tá, gente? Essas doações eu não levo no metrô, porque é um gasto de tempo e dinheiro pra mim, não compensa. Então, sem chance. E essa TV aqui, quem quiser também, aí uns R$ 30 aí leva. Só pra pagar mesmo, eu acho que eu paguei 50. Ah não, essa aqui eu comprei junto com aquela ali, foi R$ 100 as duas. Por isso que eu ficou na minha cabeça que era R$ 50. Mas fica aí, né? Tentão leva essa aqui. E qualquer uma outra sucata, né? Até essa Sharp aí, se alguém quiser. Se alguém quiser uma carcassinha dessa aí também, ó. Lembrando que não dá pra enviar pelo correio. Mas tá aí. Eu vou terminar aqui de fazer a limpeza aqui. Vamos lá. Só aí quanto alto-falante que eu tenho aqui, mano. Caixa cheia. Maioria de televisão nova. É ruim deixar alto-falante dentro de uma caixa. Opa, não vai cair não, hein? É ruim deixar alto-falante dentro de uma caixa porque rasga o cone, né? Mesmo que você coloque assim, ajeitadinho, você movimenta, você vai procurar um alto-falante aqui no meio, ele acaba rasgando o cone, né? É complicado porque na. Se você for precisar de um alto-falante também para procurar aqui no meio, não sei como que faz uma organização boa disso aqui. Se deixar tudo numa prateleira assim, ocupa muito espaço, né? Complicado. Ó, aqui, tem até uma panela de pressão aqui, quando dá solda fria, a gente coloca a placa aí dentro, né? Mentira, eu não faço isso não. Os lixos aqui. Esse aqui eu vou usar numa televisão agora. Eu tô desconfiado do LA, desse LA 7080. E também tô desconfiado da bobina de FT dele. Desconfiado, né? Tem que fazer uns testes lá. Não sei, né? De repente é o chaveador. Aqui tem um chaveadorzinho, 4066. Um chaveador, isso aí. Processador vai pro lixo, porque eu não sei qual que é esse modelo dessa TV, então não adianta nada. Não tem nada que indique que televisão que é essa. Olha o verticalzinho aqui, a gente pode tirar o vertical. Eu vou tirar alguns componentes aqui, né? O filtro aqui, tá, esse filtro tá bom, ó. Geralmente eles enferrujam, né? Ficam horrorosos. Essa plaquinha aqui dá pra sair bastante coisa. O que é isso aqui? É a ponte, será? Não, a ponte tá aqui. Ixi, sei lá o que é isso aqui. Sei não. Será que é o cristal da. Bom, enfim, não sei. É isso aí, né? Já tô dando uma ajeitada melhor aqui. Ó, uma Sony. Que Sony da hora aqui, né? Tava mexendo nessa Sony há muito tempo atrás e parei. Parei que quando ela queimou de novo. Tá funcionando, queimou essa desgraça aqui. Eu acho que é o horizontal dela. Mas assim, medindo os transistores, eles não estão ruins. Mas vou ter que trocar eles, porque eu tô desconfiado. E ver se ela funciona, né? Esse tubo aqui eu acho até que tá ruim. Tá um ânimo, viu, de mexer nessa TV aqui. Eu acho que o tubo dela tá ruim. Uma outra coisa também, essa TV aqui, ó. Vamos aqui nesse lixo aqui. Essa televisão Telefunken era minha. Minha televisão, mas eu acho que quebrou o tubo, hein? Isso aqui já tá, cara, eu acho que mais de 10 anos aqui. Encostado. Ela, o tubo dela tá escuro. Eu não sei se é problema no tubo, no circuito. Mas tava escuro o tubo dela. E tem uma história bem triste. Quando eu for mexer nela, eu vou fazer um vídeo só pra mexer nela. Mas ela tem uma história bem triste, viu? Não sei nem se ela volta à vida, né? Eu tô bem desanimado também. Por isso que ela tá 10 anos aqui. É uma Telefunken bem legal. Era do meu pai, né? Era do meu pai, era. Era, né? Porque ele
Jogou no lixo, então não é mais. Mas eu acho que. Será que eu ligo aqui o flash? Aí. Parece que tá quebrado esse tubo. Não dá pra ter certeza não se quebrou. Ai, peraí que eu acho que tá trincado. Será que é reflexo, ó? Aí na câmera não dá pra ver, não. Na câmera não vai dar pra ver. Parece que tá trincado aqui, ó. Bem aqui, ó. Tá vendo? Tem o cobrezinho aqui, do lado parece que tem um trinco. Vamos fazer um teste nessa TV aqui. Esse tubo antes de mexer. Parece que tem cupim, né? Será que deu cupim nessa TV? Tubinho da RCA. Esse telefone que é sempre mais complicado um pouco de mexer, né? Mas enfim, ó, anteninha. Não sei se de repente compensa só deixar ela montada em vez de jogar fora, né? Deixa ela montada mesmo que ela não funcione. Porque é um modelo bem. Eu não diria que é raro, porque eu já vi sim vendendo essa TV. Quase que eu comprei uma vez. Ah, é raro, né? Porque não vi. Eu vim vi uma vez só. Cara, esse tubo tá quebrado, cara. Que tá tão sujo. É, tá quebrado, né? Tá quebrado. Tá quebrado, certeza. Que pena. Tá quebrado, ó. Não é sujeira, não. Quebrado. Que notícia triste, hein? Certeza. Ah, também ficou 10 anos aí jogada, né? Eu também não sei nem se ia voltar a funcionar, porque o. Essa fonte. Essa aqui foi uma das primeiras televisões que eu comecei a mexer. Inclusive que eu levei um baita de um choque nessa. Ai, falei um. E. Nossa, cara. Eu levei um tranco nisso aqui que me ficou doendo a noite toda. Não sei como que eu não morri nessa desgraça dessa fonte. Tá tudo aqui, ó. Isso aqui já tá uns 10, 15 anos aqui. 15 anos não, porque eu acho que essa oficina não tem 15 anos. Mas a TV com certeza já tá mais de 15 anos desmontada. Bom, se o tubo dela tiver quebrado, eu vou dar uma. Ou monto ela. O que vocês acham aí? Que eu monto ela? Deixo ela montada mesmo quebrada. Ou eu me desfaço? Porque eu acho que não tem nem jeito. Essa fonte aqui, ó. Tá totalmente destruída. Como eu falei, né? Eu mexi muito nessa TV. E. Na época que eu tava aprendendo ainda, né? E aí eu desmontei aqui a fonte. Comecei a mexer. Aí na época eu deixava na sala essas coisas, né? Não tinha oficina ainda. Deve ter uns 20 anos já que eu mexi nessa, até mais. E. Aí um dia eu acho que não sei se é minha mãe, ó. Meu pai pegou a fonte, como é uma fonte muito pesada, deixou cair no chão. Foi dissipador para um lado, fonte para o outro, transformador foi pulou. Tanto é que eu não sei nem qual é a condição dele, acho que nem vale a pena não ficar. Bom, agora com o tubo quebrado não vale mesmo, né? Vou ver o que eu vou fazer com essa TV aqui. Talvez não monte ela, sei lá, vamos ver o que eu vou fazer aí. É, notícias tristes, né? Ah, essa aqui também, ó. Tem tanta bugiganga aqui, cara. Eu tenho dessa aqui, eu tenho duas TVs dessa aqui. Elas estão aqui no meio, que eu já. Eu tô tentando fazer uma, de duas fazer uma, mas ela tá tão em mau estado, ambas. Que eu duvido muito que dê pra fazer alguma coisa aí. Uma delas era cinza, ó. Mas enfim, né? Tô aí tentando aí. Fico Ford, eu tenho algumas coisas bem interessantes aqui de sucata. Sharpzinha. Ou um tubo da. Tubo branco e preto de pescoço largo.
Esse tubo tá ruim, eu uso pra teste. Ele, quando você aumenta o brilho, ele expande e perde foco. Isso pode ser sintoma de mate, mas eu, de retificadora, problema de retificadora, mas eu já testei ela naquela minha aquarela Admiral, né? Vermelhinha. E o tubo mesmo tá ruim. Tem um outro tubinho ali, ó. Bastante tranqueira, né? Umas coisas aí que não sei se eu vou jogar fora ou não. Tem uma carcaça de sânio. Não queria jogar fora, não. Tem uns tubos, ó. Tem essa CC aqui, ó. Que tá, o tubo dela tá bom. Um tubo Philips. E algumas outras coisas lá. Ó, esse aqui, ó. TVzão, hein? Mas escata. Eu tô interessado no tubo dessa TV aqui, ó. Eu comprei faz um tempinho essa TV. Eu quero ver se o tubo é compatível com uma que eu tava mexendo, né? Na época já foi mais de uns 3, 4 anos que eu tava procurando um tubo. Só que a TV tá toda desmontada, tem que montar. Eu quero me livrar dessa Sanyo aqui, ver se eu vou montar ela, ver como que é o estado dela, o que eu vou fazer com ela. E aí eu vou pegar essa daqui, vou começar a montar. Tá aqui os pedaços dela, tá vendo? Aqui, ó. Dando um spoiler, eu acho que eu nunca mostrei essa TV aí. Essa TV já tá parada também já faz uns 2 anos. Porque o tubo dela tava ruim. O tubo tava ruim. Acho que ela tava com problema no horizontal também. Esse flyback de onde que é, hein? Nem lembro mais, cara. Preciso resolver essas coisas aqui. Mas é isso aí, né? Eu já tô até refazendo aqui a madeira, né? Que é um projeto que eu parei faz tempo já. Mas eu precisava de um tubo. Na época eu cheguei à conclusão que o tubo tava ruim. Agora, pra dizer a verdade, hoje, até tenho um pouco de dúvidas, né? Porque o horizontal. Eu acho que eu fiz um teste com um outro tubo. Ah, tô lembrando. Eu fiz um teste com um outro tubo dessa TV. Tem essa TV. Eu fiz um teste com um outro tubo. E parece que tava bom, mas o outro tubo, eu nem sei o que eu fiz do outro tubo. Acho que eu vendi. Eu vendi a carcaça, acho que era Stabilimatic. Eu vendi. Eu acabei vendendo com o tubo a carcaça. E eu fiquei sem. Bom, enfim, né? Essa Philco aqui também, a Celta bugiganga, que eu não sei o que eu faço. Tá estralando aqui no tubo. Eu acho que é o fly dela. Um projeto que eu também parei no meio do caminho. Mas o mais importante é eu terminar essa Sanyo. Aí eu venho pra essa, cara, pra esse daqui. E essa daqui, sei lá o que eu vou fazer. Às vezes é só montar e deixar aí montado mesmo. E tá aí, né? Acho que por enquanto é isso. Não sei se tem mais alguma coisa. Agora eu fiquei encafifado com essa TV aqui. Eu vou até tirar ela daqui agora só pra dar uma olhada nela. Olha só. Capacitor Kanda, alguém já ouviu falar? Nossa, tem tanta coisa aqui, cara. É uma retificadora meia ponte e um capacitorzinho Kanda. Isso aqui era um. Eu lembro ainda, era uma dessas fontezinhas que você coloca na tomada. Nem sei onde foi para a carcaça, velho pra caramba. Eu usava quando era criança, né? Dá uma olhada nisso aqui, ó. Eu não sei de que televisão é essa aqui. Isso aqui acontece, né? Mas eu nunca tinha visto em televisão, não. Será que isso aqui deve ser de televisão? Porque tinha. Eu já tô desmontando, né? Que eu não sei nem de que TV que é isso. Tinha um cristalzinho aqui, ó. De cor, tá vendo? NTSC e Pal M. Então isso aqui é de uma televisão. Mas dá uma olhada. Tá raspado. Sabe onde isso acontece muito? Nessas fontes de computador. Hoje em dia eu não sei se acontece mais, mas antigamente acontecia bastante. Ó, tô raspado aqui também, ó. Acontecia bastante. Engeve TV03.
Será que é a marca da TV? Engeve? Muito bizarro isso, né? Pra não copiar o projeto, acontecia muito em fonte de computador, antigamente. Pra não copiar o projeto, o pessoal raspava aqui, o fabricante raspava. E aí você não conseguia. Geralmente quem raspa assim é quem já copiou, né? Mas enfim. As coisas bizarras que vai vindo. Ainda vou tirar esse cara daqui, ó. Dá uma olhada na quantidade de dissipador que eu tenho aqui. Não sei porque que eu tô guardando tanto dissipador. Afinal, o dissipador não dá problema, né? Ah, o dissipador da televisão tá com problema. Se eu não trocar, isso não é possível acontecer, né? Tenho uns dissipadores aqui ainda. Nem sei se eu. Eu na minha, verdade, minha intenção era deixar aqui alguns projetos que eu queria fazer, mas olha. Ultimamente ando meio desanimado de fazer projeto eletrônico. Eu acho que eu vou selecionar alguma coisa aí e conforme for jogar fora. Essa telefone que ainda tá aqui comigo, eu falei, né, que eu ia já jogar fora. Nossa, aí. Mas eu não queria jogar fora esse tubo não, fiquei com dó de jogar fora esse tubo. Apesar que eu não sei se ele tá funcionando, ó. Parece da própria Telefunken, né? Cara, mesmo que ele não esteja funcionando, cara. Não gostaria de jogar ele fora, não. Eu tava desmontando já aqui, né? Porque essa carcaça aqui tá ruim, tá podre, ó. Ela já veio assim, quando eu peguei ela já veio assim. E a fonte também tava zoada, faltando peça, acabei não dando continuidade nessa TV aqui. Mas tá aí ainda, né? Eu não sei, aqui já tá. Olha só, cara. Preciso resolver isso aqui, mano. Essa aqui é uma fio soft touch. Preciso mexer nela, mas preciso resolver essas outras TVs. Tem uma Toshiba aqui que eu queria me desfazer dela, mas meu pai não quer que eu desfaça. E o que é que fica? O que é que fica aí? Tá aí, né? Essa outra TVzinha também. Tá aí, tem coisa pra caramba aqui. É ruim porque fica amontoado, que às vezes eu quero usar, que nem essa, queria ligar essa Mitsubishi aqui. Mas como que eu vou chegar ali, né? Tem essa Samsung aqui também. Eu precisava de um espaço maior, tá vendo? Esse é. Ou diminuir as televisões, é isso que eu falo. Muito pouco espaço. A televisão ocupa muito espaço. E olha que o lugar aqui não é pequeno, não. Deve ter. Nossa, 4x4 aqui, por aí. É quase o tamanho de muito apartamento tá lançando hoje aí, por aí. Mas eu não sei, acho que não tem muito mais que fazer aqui. Agora é limpeza, né? Vou tirar a televisão daqui, limpar. E não tem muito mais o que fazer não. Tá aí a bagunça. Tem algumas coisas aqui que eu vou. Isso aqui é cola, né? Algumas coisas eu vou jogar fora aqui, ó. Esse daqui, ó, andou um rádio. Eu tinha quando era criança, mas deixei no sol, ele retorceu inteiro, né? Eu fiquei guardando aí, ah, quem sabe um dia, mas. O rádio até que é legalzinho, ele tem ondas curtas, tudo, mas. Temos aqui um sintonizador de. Isso aqui é uma coisa que enche o saco, porque dificilmente vai usar. Fica só ficando espaço, né? Ó, tem umas. É, isso aqui é de valvulado, saída de valvulado, saída de áudio de valvulado. Ou será que são esses aqui que é saída de valvulado? Não, isso aqui é. Que é isso? Que é um filtro? Só tem três fios, né? Dois fios aqui. Isso aqui é um filtro, com certeza. Filtro de fonte. Antigamente usava, em vez de usar resistor capacitor, usava indutor capacitor, né? Porque a mais indutor é mais eficiente do que um resistor. Resistor ele emite muito calor. Indutor não. Você tem uma eficiência melhor. Só que indutor, olha o tamanho do indutor. Isso aqui deve ter uns. Eu não acharia difícil se não tivesse meio quilo. Uns 400 gramas, meio quilo. E é inconcebível, né? Hoje em dia você ter meio quilo só num filtro. Mesmo mais antigamente. Esse aqui eu não sei o que que é. Ah,
Admiral vertical. Ah, isso aqui é um acoplamento de vertical da televisão, daquela televisão Admiral, né? A OC. Tem nada a ver. Admiral reator. Então é isso mesmo. Filtro. Esses daqui são as saídas, então, do. Mas olha como tá em estado vergonhoso, hein? De repente dá pra fazer umas brincadeiras aqui. Enfim. Acho que é isso, né? O resto aqui eu vou ver o que dá pra jogar fora. Aqui a televisão. Acho que não tem muito mais o que explorar por aqui. É, tem esse negocinho aqui, ó. Isso aqui é o típico de coisa que. Eu acho que eu nunca vou usar na minha vida. Mas também para jogar fora, né? Eu fico meio assim. Eu acho que isso aqui era numa Mitsubishi. Tava com a carcaça muito zoada e o tubo tava bem ruim. Eu acabei guardando só essa peça. Tem outra igual aqui. Mas essa aqui é sucata. Essa aqui eu achei numa sucata. Ou vice-versa, né? Não, essa aqui eu acho que tava com a TV, porque ela tava bem empoeirada. Empoeirada não, terra mesmo. Tinha terra dentro. Isso aqui é a sucata, deve estar até quebrada aqui, ó. Eu tenho uns tubos aí, eu vou fazer um vídeo só testando tubo. Nossa, tem uns 10 tubos aí pra testar. Mas é isso aí, turma. Então, queria mais dizer, né, o que que eu tenho aqui. E alguns projetos. Essa TV, o que vocês acham dessa TV aqui? Se eu monto ela, deixo ela montadinha. Essa aqui eu acho que eu vou. Brevemente eu vou terminar ela, né? Vou criar vergonha na cara. Já começamos mesmo a fazer o Huawei. Então a gente termina, né? Vou ver se é os. Essa aqui tem dois transistores na saída horizontal. Que é pior ainda mais ainda no nosso caso, né? Preciso até ver se eu ainda tenho aí o transistor aí comigo. Não sei se esses eram originais ou se eu já troquei, agora não sei. É isso, né? É isso. Eu vou andar pra ficar mexendo aqui até amanhã. Aqui uma voz aqui, ó. Esse painel é desse rádio que não tem mais a. O cupim levou embora com o meu, né? Olha, um varicap. Varicap é outra coisa que eu tenho de monte aí. E é uma coisa que quase nunca usa, né? Tem alguma coisa aqui? Tem não. Bom, é isso aí, turma. Vou deixar aí. Era mais pra mostrar mesmo aí o que eu tenho aí. Uma sucataiada aí, umas tranqueiras. Eu não tô mais usando essa oficina aqui embaixo, né? Tava usando uma outra lá em cima. Mas eu vou reativar essa oficina aqui embaixo. Às vezes é melhor. Pra televisão grande, é melhor eu trabalhar aqui embaixo. Isso aí. O que eu queria saber mesmo é o que vocês acham dessa TV aí, desse telefone. Jogo fora. O que vocês acham aí? Se vale a pena ficar com uma TV quebrada, desmontada? Quebrada e montada, né? Sei não. Vou fazer um videozinho só pra ela, mesmo que ela não. Que eu for jogar fora. Tá bom, turma? Então, fiquem aí. Eu acho que por esse vídeo aqui era isso que eu tinha que falar, né? Turma, valeu, muito obrigado. Vão comentando aí sobre tudo essa TV. Eu vou respondendo aí conforme eu sempre faço, né? Então, valeu, turma. Até mais.